A Vigor vem a público para fazer um comunicado extraordinário. Extraordinário na consistência. Extraordinário na cremosidade. Extraordinário no sabor. O Brasil não para de tomar Vigor Grego. O original. O preferido. Totalmente diferente. Gostoso a qualquer hora. Quem experimenta, quer mais. Dá vontade de comer uns 10. Experimente os novos e extraordinários sabores da linha Vigor Grego. Uau!